Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. O Judô para Todos atende hoje a mais ou menos 200 crianças a partir dos 6 anos de idade. A iniciativa, que conta com o forte apoio da Prefeitura Municipal e da Secretaria de Esportes, tem também à frente um casal de professores que já há mais ou menos um ano vem treinando esses alunos. E já começam a colher bons frutos. As atividades acontecem em 3 locais diferentes: no CEMEI Cidália Vilela, no estádio Arapucão e também no ginásio Tatuzão. Recentemente, em um torneio em Goiânia, dos 25 competidores de Jataí, 17 trouxeram medalhas para a cidade. O professor e faixa preta de judô nos conta como são os trabalhos do projeto Judô para Todos. O projeto Judô para Todos, ele iniciou em outubro do ano passado, com aulas apenas aqui no estádio Arapucão. Vendo o sucesso do projeto, a prefeitura resolveu estender esse projeto para outros lugares. Hoje ele acontece aqui no estádio Arapucão, no ginásio Tatuzão e também no CEMEI Cidália Vilela. Hoje a gente está atendendo 230 crianças. O projeto, ele é totalmente gratuito, né? A prefeitura entra com o espaço, com o material, inclusive até mesmo com a aquisição de kimonos. Então, a criança que quiser participar, criança, adolescente, tem até espaço para alguns adultos que quiserem participar, ele é totalmente gratuito. Fala um pouco sobre essas categorias que são subdivididas o treino do judô. Certo, as categorias no judô a gente tem desde 6 anos, né, até idoso, na realidade. Aqui a gente trabalha na faixa etária, até 6 anos a gente trabalha no CEMEI, lá na Cidália Vilela, que é somente as crianças que estudam lá. E também à noite no ginásio Tatuzão. Aí a gente tem as turmas de crianças e adolescentes, que iriam até 12 anos, até 16 anos e para adolescentes acima de 16 anos. Tanto aqui no Arapucão quanto lá no Tatuzão também. O que é possível observar no desenvolvimento dessas crianças, uma vez que elas entram no judô? Bom, primeiro a gente consegue observar uma melhora no comportamento, né? Que o judô é uma arte marcial que visa também a disciplina. Então, com o passar do tempo, a gente vê que a criança melhora na sua disciplina, no respeito com os alunos mesmo, e até uma pequena melhora na escola. A gente consegue ver que eles conseguem ficar mais concentrados na sala de aula. Além também de um desenvolvimento motor. Às vezes a criança chega aqui no projeto, ela não sabe nem correr direito, né? Porque hoje em dia a criança fica mais no computador, então ela aprende a rolar, aprende a bilateralidade, ela tem um desenvolvimento motor muito grande. A prova de que o projeto colhe frutos positivos é que recentemente, num torneio em Goiânia, a equipe de Jataí foi muito bem premiada. Isso. Com certeza a gente vem competindo, né? O Campeonato Goiano, que ele é dividido em etapas, são 8 etapas durante o ano, já participamos de 6. E desde o início para cá, o nosso número de medalhas, nossa pontuação, colocação no ranking vem melhorando. Nas 2 últimas etapas a gente conseguiu ser a quinta melhor... O quinto melhor academia do estado, né? Perdendo somente para Anápolis e para Goiânia. Então, com certeza, é um desenvolvimento muito grande que a gente teve enquanto atletas, né? Agora, até onde esse projeto pode chegar? Bom, a gente pretende que esse projeto atenda todas as crianças do município. A gente tá com um projeto visando aí o futuro de atender 500 crianças. A gente atende 230. O ano que vem, se tudo der certo, a gente quer atender 500 crianças. Inclusive, você também participou nesse torneio em Goiânia e a prova está aí, né, de pendurada no seu peito. Sim, eu também participo de duas categorias, né, categoria sênior, que seria acima dos 18 anos, e também na categoria master, acima de 30 anos. Participei nas duas e dessa vez consegui ser campeão nas duas. O judô é saúde. Com certeza, o judô é saúde, é disciplina, é qualidade de vida. A gente busca nas crianças não somente buscar atletas de alto nível, a gente também quer colocar na criança uma melhora na qualidade de vida, que ela aprenda desde criança que a prática do esporte é uma coisa boa para a saúde dela. E principalmente a inclusão social dessas crianças, porque elas aprendem a conviver em grupo, tem crianças que são mais carentes, menos carentes, até crianças mais abastadas, e elas conseguem dentro do tatame conviver da mesma forma.
tanto quem é mais carente ou menos carente, dentro do tatame é a mesma coisa. Acredito, antes de tudo, ser um projeto de suma importância no campo social, uma vez que tira essas crianças de uma possível permanência na rua. Com certeza. Quando a gente começou o projeto lá no Tatuzão, era só uma turma de adolescentes que competia que estavam lá. E os primeiros alunos, a gente treinava somente à noite. E os alunos começaram a aparecer lá. Era 9 horas da noite, tinha crianças de 8, 9 anos, perambulando lá pela frente, começaram a ver o barulho. E assim começou o projeto lá no Tatuzão, ano passado. Sem fazer divulgação nenhuma, as crianças que estavam na rua mesmo. É um local lá perigoso, que fica meio afastado. E mesmo assim, as crianças estavam vagando pela rua, digamos assim. E assim começou o projeto lá. Os alunos se esforçam nos treinos, em busca da perfeição dos movimentos. Além de melhorar corpo e mente, o judô promove ainda a integração e socialização entre eles. Os alunos são divididos em categorias, que vão da mirim, entre 6 e 8 anos, da infantil, de 8 a 10 anos, sub-13, sub-15, sub-18 e ainda a categoria sênior, com alunos acima de 19 anos. Alunos participantes do programa Judô para Todos falam de suas experiências vividas e como o judô tem melhorado seu desenvolvimento. Eu tenho 6 meses e eu não fico, agora eu não fico mais na rua brincando de bicicleta e brincando com meus amigos muito na rua. E as aulas, você acredita que elas têm ajudado no seu desenvolvimento? Mais ou menos. Porque eu treino muito e depois é mais com o corpo doendo. E também é só. Você gosta do judô? Gosto. E conta pra gente, como é que foi a experiência lá em Goiânia? Você ganhou medalha. Ganhei. Eu ganhei terceiro lugar. Terceiro. Não, foi... É quarto lugar. E também... Eu ganhei só uma luta. Você pretende seguir no judô? Sim. Eu pretendo. Quem sabe um dia chegar até nas Olimpíadas? Mas vai demorar um pouco. Eu tô fazendo judô há um ano, mais ou menos. E eu, na escola, eu tenho um raciocínio mais rápido, penso mais rápido. E ele me ajudou muito. E o que você acha dessa integração com os colegas aqui? É bom, a gente melhora na sociedade, aprende a conviver com os outros. Você acredita, você tem vontade de continuar então no judô? Tenho. Eu acho que eu não consigo pensar mais sem o judô. Ele me ajudou muito. E eu penso que o judô tem que parecer mais na sociedade. Ele é um esporte muito bom, uma luta muito boa. Você acredita que esse projeto aqui tinha que crescer mais, então? Tinha. Para outras pessoas conhecerem e aprender a fazer, que ajuda.